Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Timberborn, no que provavelmente é o último episódio aí da nossa série, né? Eu acho que deu pra espremer bastante do jogo aqui nessa série, né? Por que que eu não vou continuar essa série aqui? Primeiro porque o mapa tá pesado demais, né? Eu acho que não foi uma boa escolha ter escolhido um mapa de 256 por 256. É um mapa grande demais, a gente não usa tudo isso de espaço. Sabe, tá, o Timberborn, ele tá enfrentando os mesmos problemas que o Oxygen Not Included enfrentou lá no início, lá, que o mapa era gigantesco e você não usava todo aquele mapa e o jogo era mal otimizado, sabe? Então, o Timberborn, ele tá tropeçando nisso ainda, tá? Por exemplo, aqui, ó, do jeito que tá aqui, a minha base ela não tá tão grande assim, no geralzão, assim, a minha base não tá tão grande. Só que... Eita, o que tá acontecendo aqui? Desconectar... Ah, não. Tá. Beleza, né? Só energia, só porque tá na seca. Eu tô aqui na velocidade 2. Eu tô... Por quê? Porque se eu colocar na velocidade 3, fica injogável. Tá? Fica injogável. Eu tô ali, ó, vocês podem ver ali, ó, 15 de 11 FPS ali, ó. Tá vendo? Então, não tá bom. Eu tô, na verdade... aqui o que mostra aqui é o que eu tô, né? Então, eu tô aqui a 12 FPS. Conforme eu vou abaixando a velocidade ali, os FPS vão aumentando, né? Olha lá, vou aumentando conforme vou abaixando a velocidade. Só que aí, se você colocar na velocidade normal, beleza, você joga o jogo normal, tá? Dá pra ver os castores andando tranquilo, tudo certinho. Só que aí o jogo fica extremamente lento. E esse é um outro detalhe do jogo também, tá? Depois que você sai do seu distrito principal, tá? A evolução do jogo se torna extremamente lenta por conta da construção. Tudo bem que eu exagerei, né? Eu dei uma exagerada aqui no fato de ter feito uma represa desse tamanho. Acho que vocês viram, eu deixei, acho que eu fiz um time-lapse aí de fotos, porque não dava pra fazer um time-lapse de vídeo, gente. Isso aqui eu deixei o jogo aberto praticamente a noite inteira, esperando esse troço aqui encher depois que eu fechei todas as laterais. Eu vou tirar aqui a visão da água aqui, ó. Aí vocês vão ver, tá vendo? O que que eu fiz aqui? Como é que eu fiz pra finalizar aquele lado de lá? Ó, eu vi por aqui, né? Eu tinha outro centro da cidade aqui que eu já deletei. Ó, eu fiz aqui acho que isso aqui vocês viram fazer, né? E aí, o que que eu fiz aqui no canto aqui, ó? Eu fiz aqui uma comporta aqui nesse canto aqui. Aí, essa comporta, eu coloquei várias dinamite aqui. Abri um canal por aqui. Aí, a água escoou por aqui e eu consegui fazer um reservatório aqui. Aí, com esse reservatório aqui, eu fundei essa outra cidade, tá? Aí, com essa outra cidade que eu fundei aqui, o primeiro lugar que eu construí o centro da cidade foi aqui, né? E aí, com esse centro da cidade aqui, eu consegui construir toda essa parte aqui lateral, né? Mas isso foram dias. Foram dias passando e eu fazendo os negócios aos poucos e tal, entendeu? Aí, depois que chegou até essa ponta aqui, aí os castores não alcançavam mais. Aí, o que eu fiz? Eu troquei o centro da cidade daqui pra cá, né? Aí, os castores passaram a alcançar. Aí, fiz plantação aqui, ó. Aí, o que que eu fiz? Plantei árvores aqui, né? Pra eu ter os troncos acumulados. E eu tinha minha própria água aqui, que vinha daqui desse reservatório. E aí você tem que fazer cabanas de construtor, porque se o castor não for construtor, fica todo mundo parado olhando. São mecânicas no jogo que, sabe, não me agrada. Aí você pode falar, ah, Marcelo, mas assim fica... Tá, mas pra mim não agrada, tá? Particularmente pra mim, a mecânica de distritos no jogo é anti-jogo, sabe? Tipo, mano, é muito zoado. Você fica muito travado, mas muito travado mesmo no jogo você fica. Cara, você tem um mapa de 256 de tamanho, onde o seu centro da cidade, tecnicamente, que começa aqui no meio aqui, só tem 80 de alcance.
Então você é obrigatório a fazer outro centro da cidade para alcançar pelo menos mais a outra metade do mapa, e ainda falta um pouquinho ainda para você conseguir chegar na outra ponta. Sabe, tipo, o jogo não pode te obrigar a você fazer uma coisa que você não quer. Entendeu? Então, tipo, eu vi várias pessoas que não saíram do primeiro distrito. Falaram, Marcelo, eu achei o jogo legal, mas eu só fiz um distrito, porque fazer outro distrito é muito chato. E realmente é chato, porque transportar as coisas pro... Esse episódio aqui tá sendo mais um desabafo, né? Porque como é o último episódio, eu vou esperar sair mais atualizações aí pra gravar mais. Ou talvez eu grave alguma outra coisinha esporádica aí de Timberborn. Mas assim... começar uma outra série pra fazer uma base e tal, não sei o que, eu acho que não. Eu acho que no momento ainda não... o jogo ainda não tá me agradando ainda o suficiente pra isso. E aí depois que eu vim pra cá, os castores construíram essa parte aqui. É que eu tirei o centro da cidade daqui, mas eles só conseguiam chegar até aqui, ó. Tá? Porque desse outro lado aqui, esse centro aqui ainda tá aqui, né? Que foi aquela outra cidade que eu construí aqui, ó. Eles chegavam até lá, ó. Tá, então esse aqui chegaram até aqui pra construir. Tanto é que vocês podem ver que a ponte eu inverti aqui, ó. A ponte que vinha de lá pra cá, ó, tá aqui. Mano, 91 ciclos já, tá? Já se passaram, ou seja, então passaram 91 secas, né? Então as secas nesse modo normal de jogo aqui realmente não são um problema, né? Aí o cara vai falar, ah, Marcelo, mas joga no difícil, que no difícil o jogo é desafiador, tá? É o mesmo jogo, gente. É o mesmo jogo. O que vai mudar é que a seca vai ser um pouco mais demorada, né? Ou então você pode customizar lá e tal, mas é o mesmo jogo. É o mesmo jogo, tá? É a quantidade de recursos que você vai começar e tal, mas depois que você estabiliza, é exatamente o mesmo jogo, tá? Não deixar o jogo mais difícil não faz os castor morrer mais rápido, se eu não me engano, acho que não faz, né? Não faz o castor ter um ataque do coração do nada e morrer, não faz o castor ter acidente de trabalho, sabe? São algumas mecânicas assim que eu acho que falta no jogo, sabe? Falta uma mecânica de felicidade. Porque você pode simplesmente deixar os castores morrer, né? Você pode trabalhar com os castores, utilizar eles como recurso, mão de obra, né? É recurso infinito. Então você tem castor infinito, né? Você põe aí pra produzir, você pode simplesmente, igual eu fiz, pra construir as represas lá no canto do mapa. Essa daqui, ó. Essa represa aqui, ó. No canto do mapa. É que eu tirei a água e... Pra construir essa lateral aqui, que eu vim pra cá e construí um centro da cidade, os castores que vieram pra cá morreram todos. E a gente não perde nada com isso. Não tem um debuff, sabe? Não tem um sistema de felicidade que os castores vão se recusar a trabalhar. Não tem. Deixa eu ligar a água aqui de novo aqui, que tá meio estranho isso aqui. Vou colocar na velocidade 2, tá? Percebam que também eu tô com um zoom diferenciado aqui, né? O meu zoom aqui eu consigo ver o mapa inteiro aqui, ó. Tá? Isso é um comando de debug, tá? Aí, cabe a vocês acreditar ou não se tudo isso aqui foi feito na mão, né? Mas assim, tipo, eu não tenho por que jogar 91 ciclos se eu posso construir as coisas instantaneamente, né? Mas não, eu construí as coisas na moral, fui fazendo, fui deixando rolar, né? Porque não tem necessidade, o jogo não tem essa dificuldade pra você precisar, sabe? Eu não, a minha intenção aqui é mostrar pra vocês como é que é o jogo, tá? E atualmente ele não tá otimizado o suficiente pra ter o tamanho de mapa que ele tem. Essas são as minhas considerações aí a respeito. Tá, vamos lá, vamos agora para o que realmente de fato aqui aconteceu. Vocês viram aí no timelapse que demorou pra cacete aí pra encher o reservatório, né? Mas o reservatório aqui tá cheio. Agora eu tenho um reservatóriozinho bacana, né? Eu posso aqui simplesmente agora remover toda essa lateral aqui, ó, né? Eu tô tendo uma drenagem de água aqui. Eu não faço nem ideia, mano, de quanto é que tá sendo essa drenagem aqui de água. Deixa eu ver, peraí. O reservatório tá com 143 de largura por 60. 143 por 60. Isso dá 8.580 células, né? Tirando algumas aqui, né, que estão aqui no meio aqui, dá mais ou menos umas 8.500 células. Ou seja, baseado nas mecânicas atuais do jogo aqui, eu tô com uma drenagem de água aqui de 8.500 gramas por segundo, né? 8,5 kg por segundo de água tá sendo drenado aqui, tá? Por segundo, né? 8,5 kg por segundo tá sendo drenado aqui. Não é pouca coisa, né? Não é pouca coisa, porque se você parar pra pensar, cada célula tem 10 kg, né? Tá praticamente indo uma célula por segundo aqui. Acho que é exatamente isso a conta, né? Não deve ser muito longe disso, não. Mas realmente é uma drenagem aí, né? Considerável aqui. Mas como eu falei pra vocês no guia lá da água, né? Reservatórios grandes são uma escolha ruim, né?
A escolha boa são reservatórios profundos. Então, quanto mais fundo for o seu reservatório, melhor, em detrimento dele ser grande, né? Então, é melhor que ele seja fundo do que ele seja grande. O meu reservatório é fundo e é grande ao mesmo tempo. Então, eu tenho muita água armazenada aqui. Vamos lá, vamos botar esse Frankenstein aqui para rodar. É, vai voltar a sair a subir a água aqui, né? Vai sair da seca. A água já vai começar a subir aqui, ó. Deixa eu ver. Ela tá subindo, ó. Tá subindo. Então, teve um outro detalhe aqui que o comando de debug também me mostra, né? Vou soltar aqui para vocês, porque é o último episódio mesmo. Vou liberar aqui o comando de debug. Para quem não sabe como libera, tá? É Ctrl, Alt Shift Z, tá? Você libera o comando de debug, tá? E quando o comando de debug tá liberado, aí você tem várias opções aqui, ó. E aqui embaixo aqui também libera várias opções também, tá? Mas o que eu tô usando aqui é esse aqui, ó. Free Camera Mode, ó. Esse aqui, ó. Então, com esse Free Camera Mode, eu consigo destravar a câmera totalmente. Então, se eu quiser ter uma visão mais ampla da minha base, eu posso, tá? Eu não sei por que eles travam isso. Eu não sei se é por uma questão de desempenho, tá? Mas, mano, é escolha do cara, tá? Se o cara quiser, isso não deveria ser um comando de debug. Deveria estar nas opções, ó. Você quer liberar a câmera livre aí? Pode ser que tenha uma queda no desempenho. Mas, ok, né? Tá, o comando de debug, qual é a informação que ele me mostra aqui que é relevante que você não tem essa informação no jogo? São as nascentes. Tá? Se eu for naquelas nascentes que tem aqui, vocês vão ter um detalhe aqui, ó. Vou clicar na nascente aqui, aparece as características da nascente e você pode mudar elas. Então aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco nascentes. Eu tenho. Todas elas têm esses mesmos status aqui e tem a força da corrente 1 e a força 1, tá? Essas cinco. Mas se liga aqui nessa daqui, ó, nessas duas aqui dentro aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo clicar nelas. Ó, essas duas que tem aqui dentro aqui, deixa eu tirar a água aqui, ó. Essas duas que tem aqui dentro aqui, ó, elas têm força 2. Essas duas aqui que tem aqui dentro aqui, ou seja, essas duas nascentes aqui no meio do mapa, elas fornecem praticamente a mesma quantidade de água que essas cinco aqui fornecem. Tá? Então, tipo, é praticamente a mesma vazão de água essas duas nascentes aqui. E essas informações deveriam estar no jogo, porque não faz sentido, né? Por que que você não pode saber quanto de água tá saindo ali? É secreto, né? Não sei por quê. Sabe, o jogo tá em Early Access, eu sei, tipo. Seria interessante depois algumas mecânicas voltadas para essa parte mais informativa do jogo, né? São informações, tá vendo, que você só consegue através do modo debug, tá? Fora esse modo debug aqui, tem mais um, que é o Alt-Shift-X. Deixa eu ver. É, esse aqui, tá vendo? Aí aparece essa bolinha aqui, ó. E aí ela te dá informações de terreno. Deixa eu tirar aqui, ó. Ela te dá informações de terreno. Foi com essa ferramenta aqui que eu fiz o guia. Tá vendo ali que tá mostrando aqui, ó? Aqui são as informações do solo. Aqui esse soil moisture aqui, ó, é a umidade do solo. Então foi com com essa ferramenta aqui que eu aprendi muito sobre a umidade do jogo. Ah, Marcelo, por que você tá falando isso agora? Porque vocês podem, né, fazer seus próprios testes aí, né? Eu tô, né, entregando a chave do castelo aí para vocês, né? O Alt Shift Z libera o modo debug, né? E o Alt Shift X libera as informações de debug de terreno, né? Então, com essas informações aqui, eu consegui fazer aquele guia lá, tá? Mas mesmo com essas informações aqui em mão, foi complicado fazer aquele guia, tá? Porque eu tive que fazer muito teste para passar as informações que eu passei lá. Deixa eu tirar aqui. Aí. Pronto, agora eu tô sem debug e sem informações de debug. Aí, boa. Eu construí aqui três motores, por quê? Porque enquanto eu tava enchendo aqui os reservatórios, ficou parada na minha produção, porque eu precisava dessa água aqui para poder movimentar as rodas, né? Eu precisava da água para movimentar as rodas, só que ao mesmo tempo eu precisava da água aqui para encher o reservatório. Deixa eu ligar a água aqui, senão eu preciso ver. Ó, tá vendo que ainda tá tendo um flow de água para cá, ó? O que que eu vou fazer aqui agora? O ideal mesmo é que eu remova toda essa parte de cá, né? Deixa eu ver se eu consigo remover direto usando essa ferramenta aqui de desconstrução. Aí, isso, é isso mesmo. Aí aqui, ó. Aí toda essas como é que é o nome? Todos esses diques que eu vou remover aqui agora, o jogo fica pesado na hora de remover as coisas, né? Tudo isso que eu tô removendo aqui agora já não faz mais sentido eu ter aqui. Olha lá, pode ver que o jogo se movimenta, a água se movimenta
pra dentro dessa do que eu tirei aqui, ó. Então eu vou remover tudo aqui, ó. Vai dar uma travada. Aí, ó, a água se movimentando depois que eu removo. Deixa eu até colocar aqui nessa visão aqui, pra exibir a água de novo. Que eu vou tentar mostrar pra vocês aqui o movimento que faz quando remove aqui. Não consigo mudar. Aí. Ah, agora também já balançou a água, já. Não faz mais sentido. Então, aí agora a água tá chegando num nível ali. Tá vendo a água se movimentando aqui, ó? Por quê? Porque eu tinha aqui uma saída de água. Agora, desse reservatório aqui inteiro aqui, eu tenho uma saída só, né? Porque aqui tinha aqui, eu fechei. Desse lado aqui, ó. É um baita de um reservatório, tá? Acho que vocês não vão ver um reservatório maior que esse em qualquer outro vídeo que vocês estão vendo por aí de Timberborn, né? Feito na raça, eu acho que vocês não vão ver, não. É, mano... Mesmo, ó, pra vocês terem ideia, mesmo no debug, tá? Mesmo no debug, fazer uma construção dessa aqui é mais demorado, talvez, do que você tentar fazer com os castores, tá? Porque você não consegue construir as coisas de uma vez no debug. Tem esse detalhe aí, você não consegue construir as coisas de uma vez. Deixa eu tirar esses dois caras daqui, que eu tava fazendo um teste, pra ver se jogar água com os castores conseguia fazer as rodas da água girarem. Mas não roda. A quantidade de água que eles conseguem jogar aqui é muito pouca. Então não funciona. Deixa eu colocar aqui pra mandar água aqui. Assim, ó, o jogo tá extremamente pesado, sabe? E aí perde um pouco da... Sabe? Perde a diversão. Perde a diversão pra mim, perde a diversão pra vocês, sabe? Tudo fica lento, sabe? Que nem aqui agora. Por que que os castores vieram aqui rapidinho e já construíram isso aqui? Uma, porque eles estão parados. Eu tenho um monte de construtor nessa primeira cidade aqui, né? Então eles estão parados há um tempão, então eles estão sem trabalho nenhum praticamente, né? E outra porque eles estão ao alcance do meu centro da cidade principal, que é esse aqui. Tá vendo? A construção, ela chega ao alcance desse centro aqui principal. Basicamente é por causa disso, tá? Basicamente é por causa disso que tá rolando, né? Então o que que eu vou fazer aqui agora, ó? Eu vou desconectar esse primeiro aqui, eu vou desincronizar ele. E eu vou deixar ele com meio de altura, assim. E esse último aqui também, ó. Fazer um teste aqui, vou desincronizar ele e vou deixar ele com meio de altura. Vamos ver se é o suficiente para rodar todas as rodas, vamos ver. A gente quer ver se eu consigo a potência máxima disso aqui. Ó, as do meio não estão rodando, então vamos desincronizar uma desse aqui do meio e vamos baixar ela também. Acho que foi, hein? Aí, vamos ver se eu vou conseguir manter todas essas rodas girando, se valeu a pena todo esse esforço, né? Lembrando que essa água aqui que eu tô abrindo aqui, uma hora ela não vai conseguir mais suprir essa demanda, né? Porque, ó... Se vocês pararem pra pensar, a gente tem aqui dentro aqui duas nascentes com potência 2, né? Então, essa potência 2 dela significa a vazão de água dela. Pelo que eu entendi, é a vazão de água dela. Então, isso quer dizer que ela aguenta passar, né, água por 4 quadrados, né? Ela aguenta manter o fluxo de água por 4 comportas. Pelo que eu entendi, é isso, né? Mas quando chegar na seca, né, eu vou estar perdendo aqui dentro desse reservatório aqui 8,5 kg de água por segundo. É muita água. Acho que eu consegui, acho que eu tô quase conseguindo, né, a potência máxima aqui, hein? Porque tem que esperar encher os reservatórios de baixo ali, ó. Enquanto os reservatórios de baixo não encherem, todas as rodas não giram. A água tá caindo em ondas. Vocês estão reparando que a água tá caindo em ondas? Eu não sei, tá, dá a impressão que tá passando direto aqui, meio de altura. Vamos ver. É, a água tá caindo em... Ih, que comportamento estranho. O que que tá acontecendo aqui? 2,5. Estão todos com 2,5 de altura. Ah, tá. Pera aí. Vamos fechar tudo. Fecha tudo. E agora eu vou colocar aqui, desincronizar e deixar 2,5 nesse. Desincronizar e 2,5 nesse. Aqui a vazão dos de baixo tá diferente das de cima. 2,5 nesse. Opa, desincroniza. 2,5 nesse. Vou fazer com os outros também. Tem que fechar todos, né? Sincroniza. Ah, não. Abri tudo aqui, mano. Ô, burro. Oxi, sincroniza aqui de novo. Aí, fecha tudo. Fecha tudo, ou seja, eu coloquei com porta demais, né? Já ficou claro já que eu coloquei com porta demais. Agora esses daqui, fecha todos. Aí sim, desincroniza. Aí, fazem todos, pera aí. Bom, eu fechei aqui, deixei só 3 abertos em cada um, né? Pulando aqui, o meio aqui e tal. Isso gerou um comportamento meio estranho aqui, porque essa roda aqui, ela não parou de girar em momento algum. Mesmo quando acabou a água aqui, eu acho que foi, acho que é meio que um bug. Essa roda aqui, ela não parou de girar. Acho que foi meio que bugado isso aqui, né? Aos poucos ali tá subindo, porque quando eu desci todos aqui, né? A água desceu de uma vez, né? Agora tá voltando a descer ali, ó. A água tá descendo aqui, ó. Dá pra ver a água
descendo por aqui, mas ela não tá afetando aqui positivamente esse gerador aqui do canto. Talvez seja por causa da vazão. Aqui também, ó, tem uma vazão que deveria tá saindo água aqui, mas não tá de fato saindo. Eu não sei se eu coloquei dois. Eu coloquei dois aqui. Eles estão fechados. E esse aqui também tá fechado. Estranho. Por onde a água tá descendo aqui? Que eu não lembro mais o que eu fiz aqui. Aqui era pra água tá descendo nesse aqui, ó. Ele tá com 2 de altura, mas eu tô conseguindo manter a água aqui dentro. Que eu não lembro mais o que eu fiz aqui, mas era pra água tá caindo aqui, ó. Só que ela tá fechada, essa comporta. Não lembro de ter fechado ela. E mesmo assim, se eu fechei ela, por que que tem água aqui dentro ainda? Da onde tá vindo essa água? É a água que desce aqui, ó. Ela vem por esse caminho aqui, ó. Pra quem não lembra, aqui foi o começo da série, né? Onde eu fiz aquela... As bombas d'água ficavam aqui nessa ponta aqui. Olha lá, a vazão de água tá normal, né? Tá descendo ali, 2 blocos ali. Aos poucos tá ganhando força de novo aqui esse monstro aqui. Marcelo, valeu a pena? Putz, mano. Como experiência, sempre é válido, né? Como experiência, sempre é válido. Todos os testes, como experiência, sempre são válidos. Pro jogo, quando eu comecei a construir isso aqui, eu falei, galera, não precisa disso, tá? Isso aqui é ridiculamente desnecessário, tá? Eu só fiz só pra mostrar que dá pra fazer, tá? Se um dia você pensou assim, ah, mas será que dá pra fazer uma cachoeira de rodas d'água e botar o neguinho? Sabe, produzir energia sem parar, tal. Produzir energia sem parar, você não vai conseguir, a não ser que você, né, utilize meios escusos aí, né, pra isso aqui, que nem utilizar ferramentas de debug pra nunca entrar na seca, né, essas coisas, né, mas não vejo necessidade, tá, nesse jogo aqui, eu não vejo esse jogo, ele não tem desafio, essa é a questão. Entendeu? Essa é a questão. Tipo, o fato dos castores terem que se alimentar, comer e dormir não o torna um jogo de sobrevivência, tá? É claro que se você não der essas condições básicas, que não é difícil de dar para os castores, né? Você vai perder a sua colônia de castores. Isso é básico, tá? Se você não der isso aí, você vai perder. Em contrapartida, se você fornecer o mínimo, você joga infinitamente. Se você fornecer o mínimo. Porque eles não têm nenhum sistema que faz com que eles trabalhem menos ou que eles parem de trabalhar, entendeu? Então, não, sabe, não é sobre... Pelo menos por enquanto ainda não é. Tenho certeza que eles vão colocar algum sistema de felicidade, algum sistema de moral, algum sistema que influencie negativamente quando um castor morrer, que não seja de velhice, sabe? Eu acredito que isso vai acontecer no futuro breve aí nesse jogo, porque os desenvolvedores estão... Eles estão, como é que eu posso dizer? Estão animados, tá? Os desenvolvedores, dá pra ver pelos posts que eles fazem que eles estão animados com o jogo e eles estão pegando pesado aí. Ó, tá? No final das contas, não funcionou. Como é que eu faria isso aqui funcionar por pouco tempo, tudo ao mesmo tempo? Eu teria que abrir todas essas comportas aqui de uma... Deixar encher, fechar, né? Fechar... E depois abrir essas comportas todas de uma vez. Mas aí seria por pouco tempo. Então não adianta muita coisa. Esse meu sistema aqui de rodas d'água aqui é muito mais eficiente do que esse aqui, ó. Tá? Esse aqui só tem tamanho. Esse aqui. Só tem tamanho só. Inclusive, pra onde tá indo essa água, hein, mano? Que eu tô vendo a água caindo aqui, a água caindo aqui. E cadê a água que deveria tá caindo aqui? Ó, não tá caindo água aqui, ó. Ah, caiu agora. Aí gira a roda ali. A água se comporta de uma maneira estranha num sistema desse aqui, viu? De escadas aqui, ó. Ó, não poderia parar esse fluxo aqui, ó. Se o meu fluxo é constante aqui em cima, o meu fluxo tem que ser constante aqui. E o meu fluxo tem que ser constante aqui, aqui, aqui. Peraí, deixa eu só ver aqui. 2,5, estão todos com 2,5 aqui. Aqui também o fluxo deveria ser constante, aqui também e aqui também. Por que que parou? Não entendi por que que parou. Ok, aqui embaixo aqui, ó. Ó, pode ver que quando é um fiozinho d'água... Só passando embaixo da roda aqui, ela funciona bem melhor do que ela tá submersa na água. Porque tá um constante movimento de água aqui, ó. Tá vendo? A água tá em constante movimento aqui. Então ela funciona bem melhor. Por isso que eu fiz esse aqui lá no início, ó. Ó, esse aqui, enquanto tiver água, meu amigo, todos funcionam. Porque é obrigado que o fluxo de água passe por todas as rodas. Esse aqui é muito mais eficiente do que esse aqui, ó. Em termos de geração de energia. Pode ver que em momento algum eu consigo fazer com que todos girem com esse fluxo de água que eu tenho, né? Seria muito mais interessante se eu tivesse dividido, tivesse tirado uma roda de cada uma dessas aqui, ó,
e tivesse deixado um fluxo de água para cada sistema de rodas aqui na descida. Mas aí eu não precisaria fazer isso em escada, eu poderia ter feito isso no chão, igual eu fiz lá do outro lado lá. Né? Mas como eu disse, foi só pro teste, né? Então a gente já viu que de fato não vale a pena. Provavelmente algumas mecânicas do jogo vão mudar, né? O jogo ainda tá cru, mas é um bom jogo. É um jogo que eu recomendo comprar para ajudar os desenvolvedores, porque os caras, sabe, eles estão tão preocupados em fazer um bom jogo, e isso é legal, tá? Eu vou finalizar esse episódio por aqui. Eu não vou construir nada nesse episódio, porque, como eu falei, tá horrível construir, sabe? Tá lento, o jogo tá difícil, tá, sabe? Tá complicado pra mim, e aí perde a graça. E aí eu não quero ficar segurando vocês também numa série onde eu não faço nada, né? Besteira. Foi mais um desabafo aqui, esse último episódio aqui, mostrar pra vocês as minhas considerações finais a respeito do jogo, mostrar pra vocês também o reservatório cheio, né, que eu acho que vocês estavam querendo muito isso, então tá aí, o reservatório tá cheio. Valeu a pena? Não, não valeu. Foi muito tempo desperdiçado, sabe, poderia estar fazendo outras coisas, sabe, poderia estar, sei lá, mas não valeu a pena, tá? Então, tipo, coisas grandes nesse jogo aqui não são recompensadoras, pelo menos por enquanto. Beleza? Finalizar por aqui. Muito obrigado a todos, a gente se vê aí numa próxima série de Timberborn, então num episódio aí esporádico aí fazendo alguma loucura. Valeu, falou! Watching it.